meu carro tem uma avaria que falha, tem uma falha, uma quebra ao acelerar entre as rotações de 600 e 1000 e pouco. Portanto, parece que abafa. Pronto, parece que abafa. O relante até está estável, mas ao acelerar entre as 600 rotações e as 1100 parece que abafa, falha, abafa. Vamos ver agora as variáveis do ímpeto. Vamos ver os erros. Os erros presentes são do controle de estabilidade e da climatização. Vamos apagar os erros, mas não. As variáveis.
aqueles valores de lambda, sensor ITER, aquecimento antes e depois. Fiquei com dúvidas agora sobre esses valores. Mas e os outros valores todos abaixo, estão todos a zero, nem mexem. Parece que o carro tem uma entrada de ar suplementar. O carro parece que tem uma entrada de ar suplementar. Abaixa a rotação. Ao desligar, faz este barulho. Este barulho foi a passar para a GPU.